Aqui todo mundo é profissional. Aqui todo mundo é jogador de futebol, né? Jogador experiente como o Rafael, como muitos que estão aqui também. Eles sabem lidar com isso aí, né? A pressão da torcida, muitas vezes imerecida, né? Porque os caras trabalham muito, a gente trabalha muito, se esforça muito para dar nosso melhor em campo. E a gente briga com isso todos os dias, então a gente está acostumado. Cara, primeiramente, de coração eu fico triste pela situação que aconteceu com o Rafa, porque além de um colega de trabalho exemplar, ele se tornou um grande amigo pessoal. Então, um cara que era um líder nosso, que era um cara positivo, que trabalhava sempre, passou por um momento de dificuldade. A gente fica triste por tudo que ele sofreu. Acho que a gente, como grupo, podia ter tentado blindar um pouquinho mais ele, enfim, mas aconteceu. Acho que isso aí faz parte do futebol. O que a gente pode torcer é que a decisão dele ficar ou dele sair seja a melhor possível, e que o coração dele manda, que a família dele manda, se ele estiver em paz, a gente fica feliz, e eu torço muito pelo sucesso dele, esse é o principal de tudo. E a gente tem que dar moral para quem está aqui, né? Para quem entrou aí, o Anderson vem trabalhando, vem se preparando, entrou, deu conta do recado, então acho que é isso que fica de aprendizado e de quem tá trabalhando e buscando oportunidade, procurar aproveitar sempre. Olha, o Rafael era um cara muito importante pra gente, todos sabem, né? Mas é uma situação que a diretoria vai definir, eu tenho certeza que vai ser bom para ambas as partes. E a gente tem o Anderson, que vinha trabalhando muito bem, então todos nós temos total confiança no trabalho dele. E entrou hoje, nos ajudou, fez uma grande partida, e está todo mundo de parabéns.